Olá, pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Olá, pessoal do grupo lá no Telegram, do Azuracast, migrando para o Azuracast, tudo bem com vocês? Aqui é a do Conorati para mais um vídeo e eu gostaria de, de ressaltar o seguinte: eu estou gravando esse vídeo pela terceira vez, porque é aquela história, isso que acontece com a maioria das pessoas e também eu não seria uma exceção. Muitas vezes a gente. É, Acaba cometendo o mesmo erro duas vezes, três vezes, que é o meu caso, a terceira vez. Simplesmente por distração, por, por não ler a tela. Eu vou mostrar para vocês porque que eu estou gravando esse vídeo pela terceira vez. Eu vou, eu vou abrir aqui o meu editor de vídeo aqui. Ele está gravando nesse momento, há 46 segundos. E eu vou aqui em configurações. E eu vou aqui ó, é, em vídeo, em áudio. Então, se vocês observarem aqui, ó, eu estou falando nesse momento, a minha voz está sendo reproduzida e eu simplesmente, por que, que eu tive que regravar o vídeo? Porque eu deixei aqui o system áudio ativo e eu tenho que estar tá em off, porque o meu áudio e, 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 e o que o meu computador reproduz sai pela mesa de som. Como eu deixei o system in on aqui, ó, mesmo que eu baixasse o volume, continuava reproduzindo os áudios. Então, eu não poderia deixar assim. É, por causa é, dos direitos autorais do YouTube mesmo, porque vocês não iriam entender o que eu vou fazer. Mas enfim, o título do vídeo vocês já viram, a gente vai falar aqui sobre é, transmissão ao vivo no AzuraCast e também transmis, é, utilizando o Rádio Boss e o Radiocaster e os problemas que eu tive com o, o AzuraCast na transmissão ao vivo e a resolução dos mesmos. Bom, sem mais demoras eu já dei a minha deixa aqui. Que a gente tem que sempre estar ligado em tudo. Então eu não estaria às 2 horas e 38 minutos de sábado. Eu passei boa parte da Sexta-feira Santa. Estamos no sábado de Aleluia, já às 2 horas e 38. E eu, como sou um cara insistente, estou aqui gravando mais uma vez esse vídeo que eu já vou avisando para os apressadinhos de plantão que ele vai passar de 30 minutos, vai dar 40, 45 minutos. Então, se você é daqueles apressadinhos, já pode abandonar o vídeo, já pode. Bye, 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 como diria a Sandra, de Sá, bye, bye, tristeza que eu não tô nem mais aí, tô nem mais aí, como diria a Kelly, que né, tô nem aí. Para você que não quer aprender, a minha história aqui não é fazer espetáculo no YouTube, com todos os respeitos, com todo o respeito aos youtubers. Admiro muito o trabalho de muitos youtubers. Mas o meu negócio não é botar flechinha, inscreva-se, é aquelas bobicinhas, legenda. Não, o meu negócio é na lata, é gravação direta. Eu não vou editar esse vídeo, já vou avisar para vocês. Não vou editar esse vídeo, ele vai seco. Para quem gostar, gostou. Quem não gostar, um abraço para nós e põe açúcar. Beleza, então, rapaziada. Dito os meus comentários, as minhas recomendações. Então, a rapaziada que não curte vídeos do Amarildo, que não curte vídeos longos, já vazou. Então, se você está aí até agora, é porque você é um cara que quer aprender. Ou quer se inteirar. Não sou professor de ninguém, eu apenas ensino aquilo que eu sei. Ou passo adiante, Esse negócio de ensinar é para professor. Como eu não sou professor, então vamos adiante. Bem, vamos lá, sem enrolação agora? Conforme vocês podem observar na minha tela, eu estou com uma rádio teste aqui, que é a Nostalgia Web Rádio, que eu clomei e, e transformei ela numa rádio teste. E a gente vai estar é, fazendo transmissão ao vivo pelo AzuraCast, utilizando mais uma vez, repetindo o Rádio Boss e o Rádio Caster. Bom, primeira coisa, para a gente fazer uma transmissão ao vivo, nós temos que criar uma conta de DJ. Então, a gente vai aqui no nosso perfil. Né? contas de DJ está vazio porque eu deletei as outras gravações erradas que eu fiz eu deletei para adicionar de novo eu não tem que esconder rapaziada aqui não é espetáculo, aqui é a vida real tá? espetáculo é para Rede Globo, para Record para Youtuber que quer ganhar views então a gente vai criar uma conta de DJ aqui eu vou colocar ela como Nostalgia Aqui nesse caso, é bom vocês evitarem caracteres maiúsculos. Aqui eu vou colocar senha teste, OK? Vamos exibir aqui essa exibição aqui, rapaziada, vai aparecer no painel de vocês e na página pública do AzuraCast, Caso vocês que vocês utilizem a página pública para compartilhar no Facebook, nas suas mídias sociais, enfim. Então eu vou colocar aqui, ó, nostalgia ao vivo. E vou colocar uma interrogação para chamar a atenção. Nesse caso aqui, tem agendamento. Eu não vejo relevância nisso. Portanto, eu não vou utilizar agendamento. Eu só simplesmente vou dar um salvar. E aqui diz, ó, forçar horário. Não é o caso. Eu vou salvar aqui. Então, eu já tenho a minha conta de DJ criada aqui. Nesse modal que fica à direita aqui, eu vou dar um X aqui, que ele já atualizou. Aqui eu tenho as informações de conexões as, os, pra, para os clientes e e para os clientes Showcast versão 1. É o que nós vamos utilizar. Bem, aqui ele diz o seguinte, que o meu servidor é o é, radio.amariodoconorati.com. E ele diz o seguinte, ó, talvez você precise se conectar diretamente ao seu endereço IP. A porta recomendada é 8015, 8016 para alguns clientes ou alguns casos. A senha é o nome de usuário, que é a Nostalgia, que a gente criou agora, e a senha, dois pontos, a senha do DJ, que a gente criou agora, que vocês lembram que é Teste. Então, a gente vai fazer isso aqui. Olha só, há instruções de configurações do software é, disponíveis, estão no wiki do Azura. Eu acho muito show o Azura por causa disso aqui, ó. olha só. Vamos abrir essa página. E nós estamos no inglês do Inglaterra, vamos traduzir para o português de Portugal ou português do Brasil, como queiram. Pessoal, acabamos de traduzir a, a página. Brincadeiras à parte. A equipe do Azuracast não colocaria isso aqui em laranja, destacado com esse símbolo de atenção, né? Isso aqui é o ícone do atenção. Olha só, eu vou ler na íntegra. Mais uma vez, para os apressadinhos de plantão, já deve ter vazado do canal há sete minutos, né? Então diz o seguinte: se você estiver usando um serviço de proxy reverso, que é o meu caso que eu utilizo o Cloudflare, na frente da sua instalação esteja ciente, se liga, como eu disse o cara, se liga, está utilizando o Cloudflare para fazer proxy reverso para utilizar os seus DNS lá, esteja ciente de que esse serviço geralmente impede conexões diretas a portas às quais os broadcasts se conectam. Ou seja a minha transmissão ao vivo você deve instruir seus streaming a usarem o um IP direto do servidor tá aqui pessoal ó eles dão uma deixa aqui e aqui eles explicam os motivos então aqui eles mostram os software para transmissão ao vivo que o AzuraCast. quero crer eles não falam aqui recomendam então se a gente analisar aqui ó, ó 1 um e 2 tá aqui as legendas 1 um e 2 teste gratuito disponível recursos pagos beleza deu para entender isso aí o mix o mix é compatível para quais sistemas para o Linux para o Mac OS e para o Windows ele é código aberto e ele é livre Então esse aqui você não precisa se preocupar o but o PUT eu não vou nem traduzir para o português, rapaziada. se eu traduzir para o português do Brasil, vai ser um palavrão, ora, pois, pois. Né? Então a gente não vai traduzir isso aqui. Mas ele é compatível para Linux, para macOS e para Windows. Ele é código aberto e ele é livre. Aqui está o link para você baixar esse Ekunder. E o elenco são? O elenco são é o seguinte, rapaziada. Se eu voltar para o inglês aqui. Né? Nada mais é do que o Suncast para o Windows. E se eu voltar para o português do Brasil, rapaziada, por que, que nós brasileiros utilizamos palavras em inglês? Nós não utilizamos Windows, rapaziada, nós utilizamos janelas. Então, para janelas, que é o meu caso aqui, que eu estou utilizando janelas 8.1, ou seja, o Windows 8.1, ele não é código aberto. E ele é o seguinte, olha só. Teste gratuito disponível, então você pode testá-lo gratuitamente. Nunca utilizei o SANCAST, não posso falar nem mal nem bem do SANCAST. Vamos para frente. Rádio Boss é para janelas ou para Windows, como queira. Ele não é código aberto e ele tem somente recursos pagos. Então você vai ter que desembolsar dinheiro do sua carteira, do seu cartão de crédito uma vez. Né? Mas se você utilizar se você quiser baixar o Rádio Boss, que foi o meu caso, tem vários canais. Aí inclusive, vou indicar aqui o canal do Ney, que é o Pegada Rádio Tutoriais. Lá você tem opções de baixar. Ele explica como baixar e utilizar o Radio Boss Ora, Push, push, push sem ter que pagar por isso. Mas, mas isso é outra história, tá pessoal? E também tem o playlist live. Que não é código aberto e também tem recursos pagos, ora, pois, pois. Mas nós vamos utilizar o Rádio Boss aqui, não vou entrar em detalhes. Não vou ensinar como baixar, instalar e configurar o Rádio Boss. Eu vou deixar o convite para vocês conhecerem o canal do Ney e outros canais. Vou deixar o canal do Ney na descrição. E para a rapaziada do grupo aí, do, do grupo do Azuracast no Telegram, eu não. Eu posso deixar depois o URL do vídeo, mas vocês podem procurar lá o canal Tunei. Vamos para frente, pessoal. Acho que eu já enrolei demais aqui. Vamos ver quantos minutos? 10 minutos já. Olha, nem cheguei. Olha só como esse amarildo é enrolado. Eu não cheguei no X da questão e já está 10 minutos de vídeo. Mas isso é para você saber que o Azuracast ele pega na tua mão e te ajuda a fazer as configurações. Vou dar uma pausa no vídeo aqui e já volto, rapaziada. Bem pessoal, dito isso voltamos aqui à nossa tela, já temos a nossa, é, o nosso stream criado. Agora a gente vai partir para as configurações para colocar essa rádio no ar, ok? Então a gente vai vir aqui no Radiocaster. Eu tenho uma conexão aqui que está em off, mas eu vou deletar ela, ok? Vamos deletar ela e vamos fazer do zero aqui bem pelo menos agora vocês podem observar que está captando a minha voz aqui né eu acredito que está certo agora vamos ver no nosso no nosso software de, de gravação que me pegou pela perna por três vezes agora é a terceira vez que eu estou gravando esse vídeo não tenho vergonha de dizer porque errar é humano mas muitas vezes a gente erra não por ser humano por não ler a tela foi o meu caso tá beleza pessoal vamos lá então vamos adicionar um novo stream e as instruções do azura são bem claras aqui né Eu não consigo mudar essa tela então tá dizendo o seguinte ele recomenda nós pegarmos o IP é o que a gente vai fazer vamos copiar aqui vamos colar aqui seguido dos dois pontos e ele tá indicando para nós a porta 8015 ok. Para alguns clientes, a 8016, mas a 8015 para mim, nesse caso, funcionou bem. A senha: a senha é nostalgia, que é o usuário. Vamos lá: nostalgia, seguido de dois pontos, conforme a instrução que está aqui. A palavra teste: aqui a gente vai deixar em um segundo para reconectar. E aqui a gente vai dar um nome para a gente saber quem a gente está transmitindo. Nostalgia. Aqui, rapaziada, em Encoder a gente vai colocar Aces, AAC, não AAC. Por quê? Porque o AAC é a versão do shortcast 1. E o mais é a versão do shortcast 2. Se eu estiver errado, alguém me corrija. Mas eu vou colocar AAC. Vamos colocar aqui a transmissão os bitares eu vou colocar em 48. almas ah, mas o 48 vai dar uma qualidade muito ruim. Ó, ah, não. Eu coloco em 320. Eu venho aqui, ó, e coloco direto 320. Vou colocar 320 aqui vou transmitir em ACC. Pessoal, nós temos que pensar um pouquinho. Primeiro, 320 kbps em AAC vai duplicar. Tu vai. É a mesma coisa que você transmitir em MP3 a 640 kbps. Correto? Não há internet nem 4G que aguenta essa conexão. A qualidade vai ser boa? Vai. Mas você tem que pensar que o teu ouvinte não está num. Num database lá, num servidor de 300 Tera de memória, não sei o que. Ele vai estar tá no smartphone, normalmente ele vai estar tá pelo radiosnet. E a gente tem que pensar o seguinte: não é todo mundo que tem o iPhone 7, o último iPhone lá, sei lá em qual versão está o iPhone, mas um iPhone que custa 7 mil reais. A grande maioria do povo brasileiro e a torcida do Flamengo utiliza um Androidzinho meia boa, com um celular de 600 reais, de 800, de 1000 reais, né? com seu 4G lá no pré-pago, limitado, pá. E muitas vezes são smartphones já de dois, três anos atrás. E como 90%, 90% eu vou colocar, 99% dos usuários de Android não sabem limpar o cache do seu celular. Imagina, o WhatsApp, Facebook, Instagram e não sei o que, não sei o que. Ele deve estar tá com o cache carregadinho até a bocanha de arquivo. O celular dele já está lento, porque ele primeiro que ele não sabe utilizar o celular. Mas isso não é, é outra história. Então, se a gente colocar uma transmissão muito alta aqui, o teu ouvinte vai estar tá toda hora desconectando. Como esses dias, um ouvinte me mandou um WhatsApp aqui, um ouvinte, muito querida, por sinal. Ah, Marildo tá caindo direto. Aí eu disse: Ó, oh, minha querida, faz assim. Qual o teu, o teu sistema? Ah, é Android. Ah, tu tá, faz assim, assim, assim. Ela foi lá, eu instruí ela a limpar o cache do Android. Ela limpou, meu Deus, ela mandou um milhão de beijos para mim. Meu marido, do meu celular nunca foi tão rápido. É por quê? É porque as pessoas não sabem. E a transmissão, segundo ela, não caiu mais. Então agora ela aprendeu. Agora, quando ela sentir que o celular dela está pesado, ela vai limpar o cache. Mas muitas pessoas não sabem fazer isso. E a gente tem que respeitar isso. Então vamos deixar em 48 para aquele cara que tem o celular mais pobrinho, entre aspas, não existe pobrinho, né? Celular com um pouco menos de recursos, mas que se ela não tiver um wi fi ela tem o 4G dela para não torrar o pacote de dados dela com a nossa rádio, né? Vamos pensar no nosso ouvinte Então, vamos dar um ok aqui. A nossa transmissão continua off, beleza? Só que. Antes da gente conectar aqui. Antes da gente conectar a nossa transmissão. Eu quero ensinar um negócio para vocês aqui. Um macete que eu me bati. Pensa bem. Eu vou estar tá utilizando o rádio boss aqui. Eu vou colocar uma música. Agora sim. Agora sim não vai dar problema. Tá? Aqui a música tá rodando. Eu baixei o áudio aqui. Para vocês me ouvirem. Então olha só está rodando a música do Cristafari the remens Ok Às duas horas e 54 minutos o Amarildo tá perdendo o sono aqui mas é por uma boa causa eu preciso que o meu ouvinte consiga enxergar esse nome aqui o Cristafari para ele saber o nome da música que cara eu acho ridículo rádios que transmitem principalmente o web rádio que não colocam o nome da música o nome do artista e muitas vezes eles não cuidam de preparar esse arquivo. Você vai... Você, ah, eu, eu canso de, de navegar pelo Rádio Net. Você abre uma rádio lá. Ah, é, não sei o que, música tal, track 1, um, é, ou então é, DJ não sei o que, WWW. Cara, isso aí é uma bagunça, cara. A web rádio é uma coisa séria. Nós temos que preparar esses áudios. Eu posso vir aqui, ó. Tá? Eu não quero me estender muito, pessoal. Mas assim, ó, eu posso vir aqui. Eu vou abrir uma guia do YouTube rapidamente. Vou baixar um vídeo. Um, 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 vou pegar aqui, ó. Elton John. Só para mostrar para vocês o que eu quero dizer. Vou pegar aqui, Elton John. Eu vou procurar aqui. Normalmente eu baixo vídeos que é. Aqui é um vídeo longo. Vamos pegar aqui. Vamos pegar aqui rapidamente. Aqui, não, não, não. Caramba Deixa eu pegar aqui qualquer coisa Aqui ó, Sacrify pegar esse vídeo aqui Vamos ver se tá tocando Opa, tem a, o Rádio Boss tocando aqui Deixa eu parar o Rádio Boss Tá tudo misturado E eu tô com o um, um Sacrify aqui ó. Olha só <music> Beleza, baixei aqui. Eu quero baixar esse vídeo. Eu quero colocar na minha rádio. Eu não tenho essa música. Eu vou dar uma pausa aqui. Eu vou copiar o URL desse vídeo. E eu vou abrir um aplicativo que eu tenho aqui no meu Windows que se chama muito bom por sinal. Que se chama é, a TubeCat. Beleza, eu tô aqui, ó. Sempre pessoal, lê a tela, ó. Download, 128. Kbps é 320 qualidade média é isso que eu quero. Eu posso baixar em no que eu quiser, aqui ó, em MP4 como vídeo. Então eu vou colar essa RL e ele vai cair nesse caminho aqui ó. Eu vou mudar esse caminho, cambiar pasta de saída. Eu vou, vou salvar isso aqui na área de trabalho mesmo, tá? Salvar em desktop. Eu vou clicar em baixar. É isso que eu quero que vocês entendam. Baixou a música. Se vocês observarem, ele está fazendo já é, codificando para MP3. Já deu completo aqui. Agora eu vou aqui abrir pasta. Tá aqui a música, ó, Sacrify. Um desavisado pegaria esse áudio, colocaria na rádio, e vai tocar só Sacrifice. E cadê o artista? Então o que que a gente faz aqui, ó? A gente vem aqui. F2 do mouse e vai copiar o nome do artista: ó. Elton, espaço, John, espaço, e espaço, sacrifice. Opa, de espaço demais aqui, sacrifice. Olha só, acabei de baixar o áudio, vou jogar aqui no meu rádio Boss. Vou baixar aqui, ó. ó na sequência, vai tocar aqui o Elton John. Tá, pessoal. Aí o, o, o teu ouvinte vai saber que essa música é do autor, apesar que é uma música conhecida. Ela tem 5 minutos e quatro eu não fiz trabalho nenhum, que tem todo um trabalho para fazer com o áudio, eu simplesmente renomei. para transmitir algo decente, para não colocar porcaria na internet. Tá, pessoal? Então tá. Então, o que que nós precisamos aqui? Vamos voltar aqui no Rádio Boss, que eu já fugi do assunto. A gente baixou um vídeo aqui, transformou em MP3 e, e colocou no rádio Boss. Eu preciso que o meu ouvinte, que vai se conectar ao, pela minha rádio, na minha transmissão ao vivo, através do rádio Caster. Eu preciso que esse ouvinte tenha essa informação. Se eu não colocar essa informação. O que, que vai acontecer? Ele vai deixar marcado lá a última música que o alto DJ estava transmitindo e não vai aparecer informação nenhuma. Então, para isso, e realmente eu tive muita dificuldade nesse sentido, porque, porque eu estava acostumado a transmitir aqui pelo rádio Boss e eu viria aqui em transmissão. Eu vou, por exemplo, pegar a rádio teste. Eu, eu configurei aqui, inclusive, eu coloquei o link da rádio, como vocês podem observar. E se eu for em metadados aqui, ó, ele vai dizer que está automático, porque como esse rádioquest ele está embutido aqui no rádio Bose, ele pega automaticamente daqui de dentro. Mas eu estou utilizando um e-conder externo, porque é, assist, acompanhando os conteúdos lá do Nei no canal Pegada Rádio Tutoriais, eu estou fazendo propaganda do Nei gratuita aqui porque é conteúdo bom, rapaziada, eu não me importo com isso, não é parceiro meu, nem conheço o cara, mas se ele coloca coisa boa, por que, que eu não vou citar o canal dele aqui? Cara, não existe concorrência, entendeu? Então, ele colocou o seguinte, que esse aplicativo interno, que o rádio Boss embute aqui, que é o Radio Caster, é o mesmo aplicativo, às vezes ele dá problema na parte de transmissão, e eu como confio no trabalho do Ney, eu disse não, eu vou, eu vou instalar o Radiocaster. Só que daí eu fiz a trans, eu fiz o teste a transmissão ao vivo e tal. E eu eu observei que não estava enviando o nome da música. Mas o Ney ele explicou ali como baixar o Radiocaster, instalar tudo certinho, mas ele explicou pelo usar a rádio, um arquivo chamado noplay.txt. Então, pelo usar a rádio funcionou, beleza. Aí eu pensei, deve mostrar no Rádio Boss. Ele não mostrou. E aí eu digo, eu vou buscar esse conteúdo em algum outro canal. Eu não encontrei esse, esse conteúdo em nenhum canal brasileiro. Eu fui encontrar num canal da Espanha. E eu vou replicar o que ele me passou aqui. Para você colocar esse arquivo aqui no, no Rádio Caster, você vem no Rádio Boss em configurações abrir pasta de configurações. E ele vai mostrar um arquivinho aqui ó chamado noplay.txt, é esse cara aqui. Se eu abrir ele agora aqui, ele vai estar tá em branco. Por quê? Porque o meu rádio boss está parado aqui ó. Opa, minimizei aqui ó. Mas se eu começar a tocar ele, já está tocando Elton John. E se eu vou fechar ele aqui e vou abrir novamente esse arquivo, ele vai me mostrar Elton John sacrify porque ele está mostrando isso porque eu renomeei lá com esse arquivo eu acabei de, de baixar da internet e ele está mostrando e eu preciso levar essa informação para o rádio então aqui está a pasta né, mostrando de tal arquivo eu venho aqui no RadioCaster. eu já tenho essa informação aqui mas eu vou apagar pessoal tá tá aqui ó a informação tá aqui eu vou apagar ela e vou dar um ok agora eu vou fazer novamente para você saber como é que eu busco esse caminho. Então vem aqui em settings. Aqui eu preciso, ó, Head from file, você vai marcar essa opção. Não é TXT, não é essa aqui de URL, é essa primeira aqui. Você vai vir aqui. E aqui nesse meu caso, como eu já tinha feito, ele já caiu direto na pasta. Mas provavelmente para você vai estar tá qualquer coisa diferente aqui. E aí, como é que eu vou localizar esse arquivo? Puxa a vida é um caminho complicado. Faz o seguinte, marca o mouse aqui, dá um CTRL-C, volta aqui para o RadioCaster, cola esse caminho aqui e dá um ENTER. Ele já caiu exatamente aqui. Você desce um pouquinho. Desceu um pouquinho mais aqui, ó. Olha aqui, ó. No Play TXT, dá um abrir e dá um OK. Antes de dar um OK, o teu vem desmarcado esse aqui, é o Start Windows Load deixa marcado isso aqui para não dar problema ele sempre vai encontrar essa esse caminho aqui dá um ok aqui já tá pronto bem agora a gente vai já fez isso tudo vamos, vamos fechar isso aqui aqui tá ok vamos antes de conectar ó, não está conectado ainda a gente vai lá para o nosso stream agora vamos em perfil e aqui tá tocando Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa tocando no Rádio Boss aqui. Tem o Elton John. Vamos parar o Elton John aqui. Parei. E aqui eu tenho tocando aqui o Bid Thomas. Vamos dar um player aqui. Vamos ver. Beleza, está tocando o, uh, o Bid Thomas e a gente vai agora entrar com a transmissão ao vivo. Vamos observar o que vai acontecer aqui. Né? Vamos, vamos repetir o Elton John, essa música é lindíssima. Vamos lá? Opa, deixa eu só parar aqui, pessoal. Vamos lá? Agora sim, ó. Eu já tenho o Elton John tocando aqui e agora vamos aguardar o que vai acontecer com a nossa rádio aqui. Ele vai dar um delay de alguns segundos, um pouco menos de 30, e nós já vamos entrar aqui. É. Daqui a pouquinho já atualiza as informações. Vamos aguardar um pouquinho, mais um pouquinho. Só que não vai. A gente pode aguardar até amanhã. Eu não marquei aqui para transmitir, pessoal. Desculpem. Então agora eu vou marcar: Ó, conectando, conectado. Já está transmitindo. Vamos aguardar aqui. Já vai mudar as informações. Na rádio é óbvio que só vai aparecer a minha voz quando tiver ao vivo, porque eu estou falando aqui com o áudio da mesa de som baixado. Vamos aguardar um pouquinho aqui. Mais um pouquinho. Daqui a pouquinho já mostra as informações. Ele deve mostrar o Elton John já. Né? Porque a gente está com o Elton John tocando aqui. Olha só: Sacrify Elton John. É. Né? E aqui está mostrando nostalgia ao vivo. Aquela informação que a gente fez aqui quando criou a conta, ó. nostalgia ao vivo. Se eu for em página pública, ele vai mostrar aqui ao vivo. Tá? Se eu der um player aqui, ele vai misturar é, com o que está no rádio bola. A gente pode fazer o seguinte aqui, vamos dar uma paradinha aqui, vamos dar uma pausa. Vamos dar um player aqui. É, com o que está no rádio bombeiro a gente pode fazer o seguinte aqui vamos dar uma paradinha aqui vamos dar uma pausa vamos dar um player aqui é, com o que está no rádio bombeiro a gente pode fazer o seguinte aqui vamos dar uma paradinha aqui vamos dar uma pausa vamos dar um player aqui é, com o que está no rádio bombeiro a gente pode fazer o seguinte aqui vamos dar uma paradinha aqui vamos dar uma pausa como que tá no rádio, a gente pode fazer o seguinte aqui, vamos dar uma paradinha. Bem, pessoal, ele deu aqui uma, um certo delay aqui, eu não entendi aqui, mas enfim, ele tá tocando Elton John aqui, tá? Tá tocando Elton John Sacrify aqui, ó. Tá? Deixa eu ver se, se eu consigo aqui, rapaziada. Agora vamos ver se ele vai tocar aqui. Deixa eu ver aqui. ai aqui, ó. Tá? Ah, porque ele, ele voltou, né? Ele voltou, tá certo. Olha aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Aí aqui, ó. É, realmente ele... É, é por causa do delay, né? Vamos, vamos continuar a música. Aqui. Tá tocando Elton John. Eu parei aqui para não, não dar problema de direitos autorais. Então o nosso painel mostra o Elton John tocando. Beleza, até aí tudo bem, amor. Mas que novidade que tem isso? Vai tocar. Beleza, aí que... Aí você, aí como dizia aquela música do Seixiru, aí você checou no ponto, é o que eu queria ter checado. Exatamente. Pessoal, é o seguinte, eu vou mudar a música aqui. Eu vou mudar para Band of House aqui, pode ser essa aqui mesmo. Tá, mudei a música. Vamos observar a mudança aqui. Ele sempre vai mostrar a próxima música como nostalgia ao vivo. Quero que vocês entendam isso. Tá? Daqui a pouquinho, às três horas e 8 minutos, ele já deve mudar aqui. É questão de, de delay, tá? Delay de transmissão. Vai no servidor, volta, volta pro ouvinte. Eu tô falando daqui. Vamos aguardar mais um pouquinho. Olha, já trocou, ó. ó band of House, né? É, inclusive essa música aqui não foi nem renomeada. olha só pessoal o cuidado que a gente deve ter ó tá vendo aqui o lyrics né a gente podia vir aqui não sei se dá para renomear aqui eu acho que não mas enfim isso aqui foi um erro meu e ele tá mostrando essa informação lá no stream ó. deu ouvinte vai ouvir isso o lyrics isso aqui na verdade é, foi baixado do YouTube do lyrics lá que, que tem vários vídeos mas enfim, o importante é que isso aqui foi mostrado. Ah, Marido, mas até aí nenhuma novidade, cara, tu já tá me enrolando há 32 minutos. Beleza! Então, nego, se tá se tendo enrolado, vaza do vídeo, porque tem coisa importante que vem pela frente, ok? Pessoal, esse. e Essa parte aí, beleza, tá tudo bem, tá transmitindo. Só que ontem. Na quinta-feira santa, eu fiz uma transmissão ao vivo das dez e meia à meia-noite. E o que aconteceu? Quando eu desconectei a rádio, quando eu desconectei a transmissão ao vivo, que seria, no caso, aqui no Rádio Caster, mas eu estava ontem utilizando o Rádio Boss, mas não importa, o problema é igual. Tá? Quando eu desconectei aqui, ele ficou isso aqui direto, esse ao vivo aqui ficou direto, e ele começou a, a colocar músicas aqui, nada havia de previsto, que não era para aquele horário. Pô, tem alguma coisa errada. Daí o que, que eu. O que, como é que eu vou fazer isso agora? Eu preciso botar a rádio no ar. Aí o que que eu fiz? Eu vim aqui em Contas de Eu peguei esse usuário aqui e deletei. Não vou fazer isso agora, é óbvio, porque o problema já está resolvido. E quando eu deletei isso aqui, a rádio saiu do ar. Entendeu? A rádio saiu do ar, ficou stream offline e agora reiniciei a rádio, deu erro, reiniciei de novo, aí ela demorou e carregou as playlists. E no meu painel aqui, se eu fosse em dashboard, ele mostrava que faltava sincronização. Não vai mostrar agora, mas enfim. E eu reservei boa parte da minha sexta-feira santa para descobrir esse problema. E Primeira coisa que eu fiz foi entrar no GitHub do Azuracast e não tinha nada lá relacionado ao assunto. De sorte que é, assisti alguns vídeos, inclusive do PH da Rádio Tutoriais, e o Ney me é, instrui num vídeo lá a colocar o Rádio Caster para transmitir. Que ele disse que o, o, o lá do Rádio Boss às vezes dá problema tal, mas esse problema não tinha nada a ver com Azura. Mas enfim, eu segui as... as as recomendações dele e instalei o Radiocaster, conforme vocês estão observando. Não consegui resolver o problema. Digo, vou abandonar. Vou abandonar. Aí quando foram mais ou menos umas 8 horas da noite, <laughs> e nesse meio tempo, eu já tinha feito três atualizações que o Azuracast me mostrou. Digo, quem sabe essas atualizações vai, vai resolver o meu problema. Não resolveu. Então o que que eu fiz? Deixei quieto. Quando foi umas 8 horas da noite, eu entrei, digo, vou entrar mais uma vez no GitHub, quem sabe. E quando eu entrei ali, olha só o que eu me deparei aqui. Tá aqui, eu já deixei na tela aqui, tá? Problemas com o alto DJ ao vivo enquanto não ao vivo. Digo, opa, é isso que eu tô, é isso que tá acontecendo comigo. Aí ele colocou aqui, ó, notas. Havia um DJ ao vivo hoje à noite, ele estava fechado e desconectando o alto DJ. Depois disso, o alto DJ estava começando a música, mas ainda dizia que estava ao vivo. Exatamente o que acontecia comigo. Usando o método de instalação Docker, sim, versão do Azuracast, a rolling release, essa aqui, do dia 4. Olha só, do dia 2 do 4 que eu estava utilizando exatamente a mesma versão Docker PHP 7.4. Né? Aí a única diferença é que ele utiliza o Debian 10 Buster e eu utilizo o Ubuntu 20.04. Descreva o bug. O AutoDJ DJ está dizendo que há um DJ ao vivo enquanto não há nenhum DJ conectado. Eu desconectei, desliguei o computador. Né? O Auto DJ está reproduzindo arquivos aleatórios. As próximas canções não combinam. E, realmente, aí eu concordo com o nosso amigo usuário, não sei de onde é que ele é, o Subwoofer ML. Olha só, há nove horas atrás. Estamos às três horas da manhã. Então, faz a conta. Foi lá por volta de sete e meia, oito horas que ele postou isso. Aqui no GitHub. Beleza as músicas não combinam comportamento esperado que o alto DJ não esteja mais ao vivo quando ele desconectar e ele deixou um print aqui ó. eu vou reproduzir o print era exatamente a situação que eu estava encontrando aparecia ao vivo ele colocou o DJ Desert né live que quer dizer ao vivo e aqui a música é, é Jerry and Mary Bay, não sei das quantas vini papapá Aí estava um minuto e 32. E provavelmente essa playlist aqui dele, que aqui ó, mostra a playlist, a lista de reprodução, né? E uma coisa que nada a ver, segundo ele, e realmente aconteceu comigo. Beleza, vamos para frente. Registros relevantes, ele pegou alguns registros aqui. É, o DJ não está ao vivo, ele replicou a tela aqui, ó. A mesma captura, né? e registro da próxima música decodificador aceito papapá ele colocou o caminho a aquece station aqui, que estações é né, porque traduziu de pirata em gigante que ó, deve ser a rádio dele olha só de pirata em gigante deixa eu ver aqui até me chamou a atenção isso aqui deixa eu voltar para o inglês é de pirata em gigante média é não beleza e aí aí a música né tal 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 medzuk papapai mp3 e aí aqui the file system um arquivo de sistema né aí ele mostrou essa tela aqui do do ubuntu lá do do debian no caso né barra farba papá mas essa parte eu já não não saberia saber saberia entender e mostrar para vocês aí o, o Valen colocou aqui como inseto inseto uma parte da funcionalidade do software não funciona conforme o esperado. E aí esse nosso amigo aqui que é o é o Silver ed 23 que ele é um amigo da Foz com voz e rosto para a rádio, criador e mantenedor do pacote AzuraCast. Esse cara aqui, ó, que ele colocou um avatar, para quem não sabe, ele é o criador e mantenedor do Azuracast. Ele foi o cara que desenvolveu, teve a ideia de fazer o Azuracast. Né? Então, olha só. Respondeu uma discussão no repositório mês passado. Discussão iniciada nesse repositório Membros um. Aí, o que, que ele respondeu? Fixes DJ Disconnection Write Not Record Broadcast. Vamos clicar nesse cara aqui. E a resposta dele foi o seguinte: 3968. 3968 é o registro desse post no GitHub. Corrige as desconexões do DJ quando não estiver gravando as traduções. Eu digo, opa! Aí eu olhei, aí o que, que eu fiz? Eu vim aqui, até vou abrir nova guia aqui, eu vim no dashboard. E o dashboard dizia para mim, ó, tem uma atualização nova. Não é essa, tá? Mas ele dizia que naquele momento, há nove horas atrás, havia uma atualização para ser feita. E o que que eu fiz? Não tive dúvidas. Eu nem snapshot fiz. Então eu não aconselho vocês a fazer qualquer atualização no Azure, em qualquer software, sem fazer antes um snapshot na sua VPS. Fiz, o atual... Fiz a atualização e o problema foi resolvido. E a gente vai mostrar isso agora, que o problema realmente foi é, resolvido. Eu vou desconectar aqui. Quando eu desconectava, aparecia aquela tela ali do, do. Veja bem, eu vou voltar aqui sem querer. Olha só. Olha o print que o rapaz mandou aqui. Ó. Quando ele desconectava, ficava isso aqui, ó. Tá? E era para voltar à lista normal. Então a gente vai fazer o seguinte. Agora a gente está com a mentiras e não é mentiras, tá, pessoal? É, re, foi real mesmo. Vamos desconectar aqui. Ó, tá conectado e eu vou desconectar. Desconectei. Vamos aguardar um pouquinho. Vamos ver o que acontece aqui. Aguardando nesse momento. Já desconectou. É a questão do delay, né? Ele vai demorar um pouquinho por causa do delay. Ainda não, mas daqui a pouquinho já mostra aqui atualizado já o Azura. Olha só, já desconectou nesse momento. Ele voltou para a reprodução normal. Eu vou parar aqui o. Eu vou parar aqui o Mentiras. Vou deixar sem áudio aqui. Vou voltar para o Azura. Vamos ver o que, que ele está tocando nesse momento aqui para nós. A ó, oh, vocês lembram que quando a gente conectou <coughs> ele estava tocando o Billy Thomas, ele está finalizando o Billy Thomas e ele vai Pular essa música do George Você sabia que pode ouvir nossa web rádio também em sua caminhada, no ônibus e até em seu carro? Basta baixar e instalar o aplicativo Radiosnet em seu celular ou tablet. É de graça, o Radiosnet é o mais leve e rápido aplicativo para se ouvir rádios online. E está disponível para Android e iOS no site radiosnet.com. Trocou a música, isso significa o seguinte, rapaziada, é que tá tudo certo aqui. Pessoal, eu sei que esse vídeo ficou longo, já está a 43 minutos. Os apressadinhos já foram embora. Então você fique sossegado aqui. Que o que está aqui é isso mesmo. Pessoal, é... mesmo com 43 minutos, que você que está aí, eu quero agradecer. A você que acompanhou esse vídeo até aqui, tá? Para o pessoal do grupo do AzuraCast também, espero que estejam acompanhando. É, depois não fiquem postando dúvidas que de repente esse vídeo que eu posto lá já resolve. Pessoal, é, o que eu gostaria de pedir para vocês? Eu comentei no início do vídeo que o meu canal tem poucos comentários e alegando o seguinte: que os meus canais. Os meus canais não, os meus vídeos já. É, praticamente não precisa fazer comentário porque não fica dúvidas. Talvez sim, talvez não, mas pelo menos eu peço que você coloque um comentário lá agradecendo o vídeo. Ah, marido, valeu, o vídeo foi bom, o vídeo foi longo, foi chato ver que ouvi falar 40 minutos, 50, uma hora, mas pelo menos resolveu o meu problema. Pelo menos isso já, já, eu já ficaria feliz. Eu vou falar um exemplo para vocês e com certeza esse seguidor deve estar me, me ouvindo agora, assistindo o vídeo. O rapaz estava com um problemão aí, instalou o AzuraCast numa VPS, fez tudo errado, era para instalar em subdomínio, não instalou, porque não prestou atenção no vídeo, provavelmente. E ele me procurou no WhatsApp, eu disse, olha, cara, em primeiro lugar tá errado isso aqui, vamos tentar aqui, mas eu acho que não vai dar certo, porque o AzuraCast exige que... É, seja instalado num subdomínio, beleza. Ele foi lá, instalou de novo. Pá, pá, pá. Depois resolveu o problema, me agradeceu. Eu disse: Ó, oh, cara, não precisa me agradecer, cara. Só faz o seguinte: vai lá no meu vídeo, lá, coloca um comentário que você gostou. Enfim, o YouTube notifica cada comentário. Eu Estou esperando até agora o comentário teu, cara. Sabe? É, tapinha nas costas é muito bom, mas assim, ó. Pouquinho de gratidão, cara. Eu pedi pra ti, vai lá, comenta o vídeo pra expliquei que dá relevância, tal, tal, tal. Assim que as pessoas são. Recebe a gratidão, recebe o favor e não sabe retribuir. Não custava. Eu perdi, eu parei o que eu tava fazendo pra atender o cara, eu tava num serviço, eh, eu tava fazendo um outro trabalho, né? Mexendo com o site, eu parei o que eu tava fazendo pra atender o nosso amigo. Eu não, vou, não vou dizer o teu nome, porque eu nem lembro, ter a conversa lá, mas enfim, cara. Então o que eu peço para você, dá uma curtidinha no vídeo, espalhe esse vídeo para outras pessoas. Eu sempre deixo os links, deixo tudo na mão, hein. Como vou deixar o canal do do Ney, tá? Porque ele ensina muita coisa de, de rádio voz. Eu não vou entrar nesse mérito, que eu acho que saia é um, ele é especialista nisso. O que eu colocar ali eu vou replicar o que ele já ensinou. Então para que, que eu vou colocar conteúdos que outras pessoas já fazem? E para que eu não. E por que, que eu vou querer fazer vídeos do AzuraCast para competir com o Ney? Para quê? Se o cara é bom, se eu aprendi com ele, eu vou, vou querer competir com ele? Esse é palhaçada, gente. Então, assim, eu indico o canal dele para vocês aprenderem o AzuraCast. Tudo que eu fiz aqui de AzuraCast de Radiocaster foi graças ao vídeo do Ney. Então eu agradeço. Não conheço o Ney, não é meu parceiro, não quero fazer propaganda. Mas assim, é um cara que é gente boa, que a gente percebe. Que ele compartilha aquilo que ele sabe sem pedir nada para as pessoas. Entende? E assim, ó, acompanhe o canal do Ney. Ele está numa situação bem complicada. Ele fez um vídeo essa semana aí que eu vi. Ele está desempregado. Vamos ajudar o Ney, rapaziada. Ó, vamos acompanhar os conteúdos dele. Vamos. É, os serviços que eles oferecem lá. Talvez você esteja precisando. Dá uma força para o Ney, vamos dar uma força aqui, rapaziada. Nós somos todos um só. Vamos viver, sem, é, sem redundância, porque eu uso o Ubuntu 2004 aqui no meu servidor, mas vamos viver a filosofia Ubuntu. Para quem não sabe, pesquisa no Google: filosofia Ubuntu. Beleza, pessoal? Eu acho que já falei demais, já dei o meu recado, já filosofei com vocês há 48 minutos e 11 segundos de vídeo. Eu só peço que você faça isso. Compartilhe o meu vídeo, curta se gostou. Se não gostou, marido, cara, tu podia ser é, menos longo no vídeo tal. Mas que seja um, uma crítica elegante. Não vem de, de balela, que nesse dia veio um cara aqui, marido, só enrola, não sei o quê. Cara, não enrola não, cara. E outra coisa, não deixe esse tipo de comentário no meu canal. Eu não vou criar discussão. Tá? Eu deleto o comentário e se o cara falar mal criação, eu deleto ele também. Outra coisa, o meu canal não tem filtro. Você pode começar a comentar o que quiser. Tá? De vez em quando eu vejo lá, muita gente posta links lá. Às vezes o YouTube bloqueia, eu vou lá e libero. Não tem essa, esse papo de, de exclusividade. Nesse mundo não tem exclusividade para ninguém. Não adianta querer ser o bom da boca. Tá todo mundo se ferrando aí, ó, por causa de uma coisa invisível. Eu não vou falar o que é, porque o YouTube vai me dar gancho, mas vocês sabem do que eu tô falando. Rapaziada, sem mais demoras, e grande abraço a todos e lembre-se, meu amigo, meu irmão, tudo que fizer no dia de hoje, faça com amor, sem egoísmo. Porque somente com amor poderemos alcançar algo de positivo nesta vida. Quando eu clicar no stop, porque esse vídeo não vai ser editado, ele vai seco na lata para o YouTube. Quando eu clicar no stop, eu fui!